início do ano passado, a justiça determinou a desocupação de um terreno no interior de São Paulo. Esse terreno pertencia ao Naginarras, que ficou famoso por quebrar a Bolsa de Valores do Rio de Janeiro. Nesse terreno vivia uma comunidade chamada Pinheirinho, e nós vamos ouvir no trecho central dessa música sons da cobertura jornalística da desocupação. Thank you.
Música